Sistema de carga da POP 100 2006. Quais são as peças que formam o sistema de carga? Aqui, ó. O alternador, que é o estator, regulador, retificador, fusível de 10 A, bateria e a iluminação, que é justamente o farol, as lâmpadas do painel e a lanterna traseira, certo? Então vamos lá. Quando você pedala a moto, o rotor magneto gira sobre o estator. Aqui, ó, pelo fio amarelo vai sair uma voltagem alternada na média de 80 volts. Chegando aqui, ó, vai até o regulador retificador. O regulador retificador vai regular essa voltagem alternada. Ainda vai continuar sendo uma voltagem alternada na média de 80, chegando no regulador retificador. Ele vai regular para 14,5 volts, que vai para as lâmpadas, ok? Ele continua sendo alternado, só que regulada. De 80 passa para 14,5 volts. Nesse mesmo instante, aqui ó, saindo do estator pelo fio branco, uma voltagem alternada na média de 100 volts, certo? Ela é retificada de voltagem alternada para voltagem contínua, saindo pelo fio vermelho, passando pelo fusível e vindo até a bateria, para justamente alimentar, recarregar a bateria. Ok? Então é assim que funciona o sistema de carga da POP 100 2006. Show!